Um conjunto de obras de saneamento básico, segurança e urbanização foram autorizadas pelo governador em exercício, Adolfo Menezes, na cidade de Miguel Calmon. Entre as licitações que tiveram aval de prosseguimento estão as de ampliação do sistema de esgotamento sanitário da sede e a construção de uma nova delegacia territorial de polícia civil na sede do município. Todos os dias, praticamente, desde quando o governador viajou, a gente manteve a correria, manteve a agenda. E hoje aqui em Miguel Camon, meu querido Miguel Camon, que tão bem gerido pelo prefeito Caca, não é à toa que ele já foi escolhido prefeito pela quinta vez, a gente encerrar com chave de ouro, sucesso total. Então só tenho a agradecer. Antes do evento no centro da cidade, Adolfo visitou a estação de tratamento do Sistema Integrado de Abastecimento de Água no povoado de Lagoa Grande. A obra praticamente finalizada e iniciando os testes de operação vai beneficiar 21 localidades do interior de Miguel Calmon, com impacto expressivo na melhoria da qualidade de vida da população. Fizemos um sistema aqui de excelente qualidade e um sistema que vai beneficiar e vai trazer uma qualidade de vida muito, muito grande para a população que é carente, que tem uma necessidade muito grande dessa água. As águas que eles têm hoje em dia são águas de péssima qualidade, água sem tratamento, e o nosso sistema traz água em qualidade e em quantidade para essa população.